time when the jungle shadows fall, like the tick-tick-tock of the stately clock as it stands against the wall, like the beat-beat-beat of the tom-tom when the jungle shadows fall, like the tick-tick-tock of the stately clock as it stands against the wall, like the drip-drip-drip of the raindrops when a summer shower is through. So a voice within me. My heart is sad and lonely, for you are sad, for you the only one heaven you see. I'm all for you, body and soul. I spend my days in longing. Wonder why it's me you are only. I tell you in me. I'm all for you, body and soul. I can't believe it. It's hard to conceive it that you turn away romance. Are you pretending it looks like the ending? Unless I could have one more chance to prove, dear, my life awakened. Know my yours for just a taking. I'm glad it's surrender myself to you, body and soul. Rafael Nakazan, Guilherme Zomer. No seu computador, no seu aparelho móvel. É uma felicidade estarmos mais uma vez aqui. Esse programa é um programa em que nós celebramos a música. Hoje é sagrado esse momento, porque nós sempre recebemos grandíssimos artistas. Vocês me viram hoje, nesse momento, ser acompanhado por essas duas feras, Rafael Nakazano e Guilherme Zomer. Vamos falar um pouquinho com o Rafael e o Guilherme. Olá, Rafael. Olá, tudo bem? Muito bom fazer e ensinar música. É ótimo, é ótimo. A gente vê o crescimento do pessoal que chega lá, às vezes sem saber nada, ou então às vezes chega sabendo alguma coisa, mas com cheio de defeitos, você vai consertando, eles vão aprimorando, vão criando
outros gostos musicais, né? Porque às vezes chega lá fechado, só rock and roll, só não sei o quê, você vai mostrando o jazz, o blues, o R&B, o funk americano, né? Então é muito bom. Essa cultura musical é fundamental, né? A entrevista de hoje vai mostrar um pouco, a presença de vocês vai mostrar um pouco, e o trabalho que o Conservatório, a SG, faz é fundamental, né? Daqui a pouco nós vamos falar com o Irani, que tem uma promoção para você que está aí. Aproveitem, por favor, as oportunidades e venham para a música. Isso é fundamental. Vamos falar um pouquinho com o Guilherme? Guilherme, sentimentos sobre dar aula, fazer esse papel tão importante? Eu acho muito gratificante dar aula, por esses motivos que o Rafael falou. E você vê o aluno se desenvolvendo e ter um crescimento pessoal, e a gente ter influência nesse crescimento, eu acho fantástico. Assim, né? Além do reconhecimento financeiro, qualquer outro tipo de reconhecimento, você vê o aluno virando uma pessoa melhor e gostando do que faz, é sensacional. Isso é fundamental. E as pessoas que estão aqui nesse estúdio são pessoas que fazem isso. Eu agradeço muito por tudo que vocês fazem. Por favor, mandem suas perguntas para contato@aptv.com.br. E temos a presença de vários convidados importantes. E esse programa é um programa que celebra a música, né? É um programa de inclusão. Então, você que não estuda música, estude música. Conservatório ASG é fundamental. Daqui a pouco a Irani vai nos dizer qual é a promoção. Bom, vamos falar um pouquinho do artista que está hoje. Eu fiquei pensando, quem é essa pessoa, né? Quando eu o conheci, e não faz muito tempo. Eu falei, elegância? Mas é mais do que isso. Sensibilidade? Também, mas é mais do que isso. Classe? Também é mais. Cultura? É mais. Talento? Mais. É um grande pianista, um grande cantor. Sou fã. Por isso que, para mim, é uma aula de jazz ter aqui esse convidado. Antes desse convidado aparecer, vamos ver se entra um vídeo. Pode ser, Ronaldo? A nossa produção, vamos ver se a gente consegue colocar um vídeo a respeito do Marcelo. Tá? Vamos ver se eu ajudo um pouco aqui. Ele é meu irmão, é meu amigo, meu companheiro, que eu posso contar em todas as horas. E como profissional... Isso por estar fazendo esse depoimento. Eu sou muito suspeita para falar. Para essa entrevista do Marcelo, eu fiquei muito contente quando o Cosmo me convidou, porque para mim é muito fácil falar com ele. Só empata com o nosso pai. Ele é meu irmão, é meu amigo, meu companheiro. E ele é um profissional muito responsável, honesto e tem um talento infinito. Eu desejo, Marcelo, tudo de bom para você, que Deus continue iluminando, te abençoando, para você ter cada vez mais sucesso. Oi, me pediram para falar do meu tio, Marcelo. Ele é meu tio, é meu padrinho, tá sempre aqui em casa, me ajuda em tudo que eu preciso, toca muito bem, sempre toca pra gente. E eu adoro muito ele, ele é muito especial. Um beijo. Tá, novamente o da Leia, pode ser? Vamos tentar mais um pouquinho. É tão bonito que eu... E eles mandaram o depoimento em vídeo, eu falei, poxa, a gente tem que colocar. Vamos ver se coloca. Vai? Oi, eu tô muito feliz de estar fazendo esse depoimento. Tá baixo o som, né? Você me permite ler, Marcelo, o que ela disse? Ou estou muito feliz por estar fazendo esse depoimento para essa entrevista do Marcelo. Eu fiquei muito contente quando o Cosmo me convidou, porque para mim é muito fácil falar do Marcelo. Ele é meu irmão, é meu amigo, meu companheiro, que posso contar em todas as horas. E como profissional, eu falo que sou muito suspeita para falar, porque sou a fã número um dele. Costumo dizer que ele é o melhor cantor que existe, só empata com o nosso pai. Deve cantar muito, hein? Ele é um profissional muito responsável, honesto e tem um talento infinito. Desejo, Marcelo, tudo de bom para você e que Deus continue te iluminando e abençoando e que você tenha cada vez mais sucesso.
Léa Silva Alves. Marcelo, muito obrigado por estar aqui conosco. É, você sabe o quanto sou seu fã, então vamos falar um pouquinho. Né? Em primeiro lugar, boa noite a todos. Desculpem, hoje a voz está um pouquinho prejudicada. Ah, o Marcelo está super gripado, ele não está pouquinho, não. O instrumentista, a gente troca a corda do violão, né, quando ela quebra, mas com a voz não tem jeito. Quando ela não está ajudando, fica difícil. Mas estou muito feliz de estar aqui, emocionado de ter ouvido o depoimento da Leia, da Duda. Minhas queridas são artistas também. A Léa é professora de dança flamenca e uma excelente cantora. A Duda, cantora também, faz parte dos Trovadores Urbanos Mirins. E ouvir o depoimento delas me deixou muito emocionado. Obrigado. Eu enganei você, né, Marcelo? Falei que não você ia ter falou nada. Falou que não ia ter nenhum depoimento. Sei, mas não, aqui chegando eu te avisei que ia ter. Então... Marcelo, quando é que você teve o estalo na sua vida que você entendeu que é a música da sua vida? Olha, é difícil dizer, porque eu tive o privilégio de nascer numa família muito musical. Eu, desde criança, quando eu era criança, os meus pais faziam sarau com os amigos, e desde pequeno eu já estava ali no meio, ouvindo boa música. Como a Léa já falou, meu pai é um excelente cantor, devia ter seguido carreira. Canta muito bem, minha mãe também, muito boa cantora. E eu tive esse privilégio de nascer num berço de boa música, de cultura e de música brasileira. Então, inicialmente, eu não tinha ideia que eu fosse me tornar um músico profissional. Eu fiz uma faculdade e depois abandonei essa carreira para ser músico. Então, isso é a prova que quando... A música está na nossa veia, na nossa verve, a gente não consegue fugir disso. A gente pode até nadar contra a maré, mas chega uma hora que a maré leva a gente. A gente acaba, a música acaba vencendo a gente pelo cansaço. Né? Eu já comentei aqui uma entrevista da Fernanda Montenegro e perguntaram para ela sobre o caso sendo uma atriz, mas isso funciona para a questão do canto. Perguntaram a ela, o que você diz para alguém que lhe pergunta, eu quero ser atriz ou ator? E ela diz, desista, não seja. Eu achei tão estranha aquela resposta, né? Aí ficou aquele silêncio na entrevista, aí ela disse o seguinte, mas, se você ao desistir, começar a enlouquecer, não conseguir dormir mais, sua vida virar um inferno, aí eu vou dizer para você, seja um ator, seja uma atriz. Né? Então, a arte, né? Ela está na nossa alma. Né? E esse programa e esse movimento todo, e o trabalho que vocês fazem, o Irani vai falar daqui a pouco, o trabalho do Marcelo, é justamente para defender essa arte. Né? Senão nós ficamos cada vez com... uma qualidade menor, nada contra as outras coisas, como estávamos falando, mas tem que haver espaço e o público tem que entender o que é, qual é a referência. Né? Que às vezes você pergunta para um jovem, eu fiz isso com a minha filha, me diga uma música linda. Ela disse uma música, mas não é linda, é boa. Então a referência, né? A referência, ela tem que ser melhorada, né? E o Marcelo é um profundo conhecedor, pesquisador de música. É uma aula de jazz, eu coloquei no nosso chamado, é uma aula de jazz, ele não gostou. Não, vou fazer uma aula. Não, para mim é uma aula. Eu convivo com o Marcelo, aprendo a cada minuto. Certo, Marcelo? É, a gente... Falar que a gente vai dar uma aula de jazz é perigoso, né? Porque o jazz é uma coisa tão abrangente, então são tantas vertentes do jazz, então eu faço uma pequena vertente do jazz, que são aqueles standards mais conhecidos, e principalmente o jazz vocal, porque eu, por fazer piano e voz, geralmente o meu trabalho é de piano e voz, eu acabei direcionando o meu trabalho para piano e voz. Mas o jazz é muito, muito amplo, jazz instrumental, e blues, swing, bebop, e Dixieland, são várias vertentes do jazz. Então,
eu sei um pouquinho daquilo que eu acabei me especializando, que é o jazz vocal e os standards mais conhecidos, né? Ó, você que está em casa, não se deixe enrolar por esse rapaz, porque viu como é uma aula? Marcelo, vamos cantar a primeira música? Vamos lá. Bom, eu vou fazer uma canção aqui do Porter, que o jazz, ele não foi escrito apenas... os standards de jazz não são advindos apenas dos músicos de jazz. Então, o jazz também vem da música da Broadway, da música do cinema. E o Cole Porter é um exemplo de um cara que compunha para teatro, para Broadway, e que as músicas dele se tornaram standard de jazz. Sou fã desse cara. Assim que vi o Marcelo sentado numa das banquetas do Hall of Jazz, entendi. He's the top. A suave elegância que emanava daquele ser me fez dizer he's the lovely baby. E aí a conversa me mostrou o refinamento, o gosto musical e a competência que ele atestaria logo em seguida, dando uma maravilhosa canja no show do Cosmo, cantando Dick Farney e Lúcio Alves. A casa parou ao ouvir o veludo azul marinho daquela voz. Voz para se ter no ouvido sempre, Night and Day. A sua música, a sua simpatia, o maravilhoso piano que ele toca, essa rara voz grave e ressoante, tenho certeza que você vai dizer como eu quero all of you. Fernanda Gianazella. Isso não é uma opinião qualquer, né, Marcelo? Olha, a Fernanda é uma daquelas pessoas assim que... Quando você conhece, você já se torna amigo de infância. É. Porque a gente tem uma afinidade total de gosto musical, do estilo musical. Eu fiquei muito feliz, espero que a gente possa trabalhar muito juntos. Fernanda, muito obrigado, querido. Um beijo. Trabalharemos, né? Guilherme, Rafael, como é que é essa visão do jazz para vocês? Eu tenho pouca vivência de tocar o jazz, né? Mas agora eu comecei a fazer aula de piano também,
com vontade de tocar e cantar igual ele. E eu também. E eu tô vendo a dificuldade. Eu comecei a estudar depois de já formado em guitarrista, com teoria, com embasamento teórico. E mesmo assim, tô há muito tempo para tirar uma música e cantar. Então é difícil demais e dou todo o valor, né? Pô, isso é lindo, eu acho lindo. Que bacana. E que humildade a sua, hein? Imagina. Né? E aí, Rafael? Ah, sim. Lógico que não sou um puta jazzista também, né? Estamos aí estudando como todo mundo. Mas acho que o jazz, para mim, é a parte que a gente brinca. Não sei se vai, mas a parte mais divertida como instrumentista, assim, porque a gente tem milhares de opções, milhares de possibilidades de ir para lá, vir para cá, de improviso, de frases, de, sabe, aonde que o músico se diverte mesmo. Eu sinto isso, assim, onde que a gente tem uma liberdade. São as maiores características do jazz. Exatamente. Né? É justamente isso, a improvisação. Então você pega um tema, de preferência um tema que... Por que que uma música se torna um standard? Porque ela se torna muito conhecida e muito divulgada entre os músicos. Então você pega aquele tema que é bastante conhecido e você tem a possibilidade de brincar em cima dele, de improvisar, de mudar o arranjo. Então isso é a maior essência do jazz, com certeza. É a parte mais divertida. Que bom, né? Que bom. Eu queria pedir para a Irani, vamos passar o microfone para a Irani. Opa! Se puder passar. Você pode falar da, por favor, da, do conservatório e do o que vocês estão fazendo para novas adesões? Bom, a escola já existe há 46 anos, né? A gente está começando a... Começando não, estamos se empenhando mais agora na parte dessa mídia toda, internet, essa coisa toda para a gente estar divulgando mais o trabalho até dos próprios alunos, que já acaba ficando lá dentro da escola. Então, é legal eles estarem saindo um pouquinho para poder conhecer outras coisas fora, né? E, fora isso, a gente tem shows, a gente faz coisas dentro da escola, a gente monta práticas de banda, a gente põe essa molecada para tocar, para criar uma vivência mesmo e vários estilos musicais. Então, a gente prima por realmente não ficar numa coisinha só. Tem que ser eclético, né? O músico ele tem que conhecer de tudo. Você que tem experiência, o que você sente, por exemplo, na transformação do aluno que entra sem saber nada e tem a sua formação? Como esse ser humano, o que acontece com ele? Ah, é diferente. Principalmente o adolescente que estuda a música, ele é um adolescente diferente. Ele sai do computador, ele sai, sabe, daquela mesmice de ficar muito fechado, ele tem novos amigos, ele tem uma vivência cultural diferente, ele não fica preso ao, simplesmente ao que mostram para ele na televisão ali, ele tem, abre a cabeça. Ele não fica... É um adolescente diferente, ele dá menos trabalho para os pais. Não, dá bem menos trabalho para os pais. Bem legal. Mas sabe que isso, essa discussão ela é muito importante, ela é fundamental para que as pessoas entendam o quanto o bem que a arte faz nas famílias. Porque, de repente, a arte ficou num quarto plano, né, quinto plano. Ah, um dia, quando eu me aposentar, eu vou aprender a tocar alguma coisa. Aprenda já. E a outra coisa que eu penso, assim, quem estuda música e quem faz música, o aluno que estuda música, ele tem que assumir um papel de protagonista. Ele tem que convencer os seus colegas a estudar música. Isso é fundamental para o país, é fundamental para todos nós. Né? Qual é a promoção? Agora, para esse mês de abril, a gente vai fazer uma promoção assim, rápida, só no mês 4 de 2015. Quem for lá na escola... para conhecer, fizer, não vai ter taxa de matrícula, a gente vai estar dando alguns descontos e vai ter um presentinho surpresa lá. Então, assim, mesmo para quem for, para ir conhecer, ver como funciona uma escola, como que é um conservatório, sim, qual é a estrutura, né? Porque perfeito, não é uma coisa muito divulgada. Perfeito. E contato, telefone? Contato, a gente tem duas unidades, uma no Rude, em São Bernardo, que é 4368-6369,
A outra unidade é na Pauliceia, também em São Bernardo, 4178-6159. Tem o site, que é conservatoriomusicalasg.com.br. E e-mail a gente tem alguns, todos sem o musical. conservatorioasg@gmail.com ou IG. E tem o Face também. Então, que bom. Dá pra... E tem aqui também, né? Tem aqui. Aliás, o pessoal do conservatório está sempre aqui, nos dando esse prazer. Então, vocês podem perceber aqui, tem o conservatório, os professores, um grande cantor, pianista, outros músicos aqui. Então, é muito legal. Marcelo, quais são os planos para 2015? Olha, eu tenho plano de gravar um disco novo esse ano. Vamos ver se tudo vai correr da maneira que eu pretendo, né? E continuar, e principalmente continuar divulgando a boa música, né? Boa, porque, como você falou, a música é tão importante e a boa música, quer dizer, boa música é uma coisa subjetiva, mas o que eu considero uma música de boa qualidade, infelizmente, não tem muito espaço para a gente divulgar e para a gente tocar. Então, por exemplo, estar aqui hoje podendo tocar esse repertório de jazz é um privilégio. São poucos lugares que abrem uma oportunidade para você fazer esse repertório. Então é isso, gravar o disco novo, continuar divulgando a boa música. Aliás, o disco do Marcelo é uma aula. Realmente, eu não estou exagerando, tá, pessoal? Porque eu já ouvi o disco umas 10 vezes, o disco é maravilhoso, é puro bom gosto. E semana que vem eu mostro novamente o disco. Aliás, Marcelo, vamos aproveitar o contato para shows, para comprar o disco? Tem o meu site, quem quiser adquirir o disco pelo site é www.marcelomanzano.com.br. Lá tem um link para você comprar o disco. Maravilha. E para os shows? Pode ser o contato @marcelomanzano.com.br. Por falar em show, nós estaremos no dia 23, vou ter a honra de fazer um show junto com o Marcelo, no Sampa Jazz, onde nós vamos entregar o prêmio para o Sampa Jazz como reconhecimento, não uma disputa entre casas, reconhecimento a casas que contribuem para a música, que têm sucesso em qualidade e ética. Então, Sampa Jazz, dia 23 de próximo, estarei com o Marcelo Manzano, entregando o prêmio, já é um outro, esse aqui é só uma amostra, é um prêmio que está já num quadro, vamos entregar para Rose Cândido, e vamos fazer um show. Porque em abril, dia 30 de abril, é o Dia Mundial do Jazz, estabelecido pela Unesco. Né? Então, nós vamos fazer, eu e o Marcelo, o show Thank You Jazz. Certo, Marcelo? Isso aí. 23, procurem Sampa Jazz no Facebook, está muito fácil, é no Ipiranga. Rua da Imprensa, esquina com a Rua Arcipreste, alguma coisa, mas está muito fácil de conseguir. E nós também vamos entregar na outra semana o prêmio Fino da Voz para o Conservatório ASG. É um reconhecimento, não é isso que vocês fazem a vida inteira? Contribuição à música, à ética e sucesso em qualidade. Então, tem um momento, sugiro aos alunos ou à escola que façamos a entrega desse prêmio num momento bacana, especial, tá bom? E quem agradece somos nós. Vamos cantar, Marcelo? Vamos. Apesar do tema hoje ser o jazz, eu gostaria de cantar uma das canções que eu gravei no meu disco, que o meu disco é um tributo ao pianista e cantor brasileiro Dick Farney. O Dick Farney, ele é provavelmente o artista mais sofisticado do Brasil. E referência para o pessoal da Bossa Nova, e teve carreira nos Estados Unidos. Então, essa é um dos maiores sucessos dele. Apesar de não ser jazz, eu gostaria... Alguém como tu... Alguém sempre meu, de olhar como o seu que passa a sonhar.
na vida eu achei e perdi. Mas nunca ninguém desejei como desejo a ti. Se tudo acabou, se o amor já passou, há de um sonho ficar. Sozinho esperei, e alguém eu irei procurar. Eu sei que outro amor posso ter e um novo romance viver, mas sei que também, assim como tu, mais ninguém assim. Gostou do pit stop que nós fizemos aqui? Ah, faz parte. Ao vivo é sempre assim, né? É sempre assim. Aliás, por falar em ao vivo, nós temos 2 milhões de acessos na nossa audiência. Esse programa, ele passa 5-6 vezes durante a semana, esse mesmo programa, na grade da emissora. E depois vai para o YouTube, daqui 4-5 horas, né? Então, é um ótimo instrumento de divulgação. E nós temos recebido e-mails aqui da Rússia, da Ucrânia, eu recebi os e-mails dos Estados Unidos, da França, da Itália. Nossa audiência, 500 mil de pessoas, é de fora do Brasil. Então, nós estamos conectados, porque essa TV é a TV sem fronteiras, né? Então, é muito bom nós podermos falar de música para 2 milhões de acessos. E os nossos acessos, as pessoas que assistem esse programa, têm ficado, em média, 80%. Do tempo, olha, um público de internet e 50% praticamente dos nossos, quem nos assiste no telefone móvel, no seu smartphone e tal. Então, é realmente uma conquista, né? A gente poder chegar no bolso, né, das pessoas, chegar, é impressionante isso, né? Então, mas assim, eu conheço o Marcelo há mais de 35 anos, desde Dracena. A querida cidade onde crescemos. A música sempre fez parte da nossa vida no interior. Quantas e quantas noites nos reuníamos na casa dele para ouvi-lo tocar e cantar. Ele sempre foi uma pessoa especial, um talento especial. Merece muito sucesso na vida e na carreira. Beijo, querido Paula Dorrete. A Paula é amiga irmã, né? Da vida toda, a gente. E uma artista também, pianista. Que gostoso ouvir o depoimento dela. Obrigado, Paulo. Um beijo. É muito bom, né, quando você vê os reconhecimentos da sua obra, né, da tua história. Eu acho fantástico isso, né? Logo vocês vão passar por essa experiência aqui. Preparem-se. Ah, e nós teremos daqui 3 semanas, né? Dia 12 de maio, um especial com o Conservatório ASG, em que nós faremos um programa com a apresentação de alunos, de professores, e fundamentalmente discutindo a música, o quanto é importante estudar música. Tá bom, pessoal? É um programa importante. E, moçada, vocês que estão aí, são estudantes, invadam esse estúdio, nos deem trabalho. Nos deem esse trabalho que vai ser muito bacana. Tá certo? Eu queria dizer o seguinte, no dia 30 também, nós estaremos fazendo o mesmo show, eu e o Marcelo, no Cereja Flor, no dia 30 desse mês, uma quinta-feira. O Cereja Flor é uma casa que não tinha música. Eles entenderam a importância de ter música. E nós vamos fazer, eu faria agora dia 17 e 18, infelizmente o Marcelo não vai poder estar, mas eu faria um show, Jazz in Concert,
dia 17 e 18, sexta e sábado, no Cereja Flor, uma casa lindíssima e que está abrindo espaço para música. Ela fica na rua Tariana 60, Jardim Anália Franco, uma casa muito especial. Muito bacana, agradecimentos a Jaqueline por todo o esforço e a Estela Curzio também por acreditarem na música. Por isso que faremos um show e lá, a partir daí, vamos divulgar muito essa casa para que tenham mais dias com música para esses senhores aqui todos explorarem, cantarem, tocarem e mostrarem os seus trabalhos. Tá bom? E aí, Marcelo, que mais? Tem algum projeto especial que você está pensando? Olha, eu quero divulgar um projeto que eu fiz ano passado com um grande amigo jornalista e pesquisador, Vicente Adorno, que nós temos um projeto chamado Aula de Mestres, e que a gente faz, a gente escolhe um tema, por exemplo, Cole Porter ou Gershwin, ou algum cantor de jazz ou de MPB, ou Ella Fitzgerald, Tom Jobim. O Vicente prepara um texto com essa biografia e com o trabalho, e eu canto as músicas. Então, eu acho que esse é um projeto que caberia, inclusive, em conservatórios. Vamos, quem sabe, a gente pode conversar sobre isso depois, né? E eu acho que é um projeto muito interessante para a gente poder divulgar essa música que não tem espaço em outros lugares. É, eu acho muito interessante fazer esse tipo de masterclass, ou fazer um round table, ou uma palestra show. Né? A gente tem um auditório próprio. Tem um auditório próprio, né? Quero me apresentar lá, hein, com esse projeto. É só combinar, tá vendo? É só combinar. E, pessoal, vamos encher aquele auditório, porque o que é bacana trazer essa integração, né? Porque eu percebo que o professor de música, muitas vezes, ele fica muito professor de música, né? E fica menos músico, né? E é fundamental que a gente consiga evoluir, né, nesse sentido, para que as coisas comecem a se materializar. Então, Conservatório SG, em breve, quem sabe no dia de entregarmos o prêmio, pode fazer uma apresentação do Marcelo, pode chamar... Opa, que ótimo! Pode chamar... E eu acredito muito nessa... Sei lá, estou dando um nome aqui, palestra show, sei lá, não sei se é esse o nome, um round table, né? Mas assim, os alunos vão ouvir, ver e vão, assim como cada um de vocês, né? Alguma coisa aberta dentro da escola, tem tanta coisa para ser feita, né? A gente tem prometo que até lá vou estar com a voz boa, tá, gente? Marcelo, você pode cantar uma terceira música para a gente? Por favor. Posso tentar, né? Oh, lullaby of Birdland, that's what I always hear when you sigh. Never in my woodland could there be ways to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves, Bill and Cool, when they love? That's the kind of magic music we made with our lips when we kiss. And as a weepy old widow, he really knows how to cry. That's how I cry in my pillow. If you should tell me farewell and goodbye. Sky up above, I'll be
fly high in Berlin, high in the sky, up above. Marcelo Manzano. A Lika Barberan, essa mocinha que está aqui escondida atrás, de vez em quando vocês vão vê-la. A Lika Barberan é uma espécie de anjinho que fica pairando, arrumando as coisas aqui. E quando eu falei com ela, ela me falou, olha, eu conheci um grande cantor chamado Guilherme Puleghini, né? E eu passei uma mensagem para o Guilherme, que é amigo de Facebook, coisa. Facebook é uma maravilha. E ele fez um texto aqui para o Marcelo. Eu conheci Marcelo Manzano quando ele tocou no antigo Café Paon. É, eu também cantei no Café Paon, tá vendo? Imediatamente percebi que ali havia uma grande possibilidade de começar uma concretização de um projeto pessoal ambicioso. Fazer um show com piano e voz. Percebi a imensa capacidade de improvisação e a qualidade no trato do instrumento. Sou um analfabeto instrumental, mas tenho ouvido seletivo para as coisas boas da música. Fiz contato e, para que pudéssemos estabelecer um roteiro, enviei a ele uma relação de 60 músicas do meu repertório, que é fundamentalmente formado por músicas americanas dos anos 40, 50, 60 e 70, algumas nacionais também. Minha grande surpresa foi quando ele respondeu que daquelas 60 ele conhecia, só não conhecia duas. Meu primeiro pensamento foi, achei o cara. Eu tinha material para fazer dois shows. Pode até parecer rápido demais para algumas pessoas, mas conseguimos estabelecer um repertório de 23 músicas para um show de uma hora e meia, e ensaiá-las em apenas duas sessões de 4 horas de ensaio. No dia do show, durante a apresentação, algumas pessoas começaram a mandar recados com pedidos de músicas. Resultado, havíamos ensaiado 23 e cantamos 34. Em um show com mais de 2 horas de duração, 11 músicas sem ensaio. Detalhe importante, um dos pedidos da música foi Rosa do Pixinguinha. Mostrei o papel a ele e a resposta foi afirmativa. Eu só conhecia fragmentos da letra, mas o Marcelo disse, eu sei a letra, vamos embora. Enfim, sucesso total que veio enriquecer meu show. Marcelo é um músico com letras maiúsculas que todo cantor gostaria de ter por perto, infelizmente mal reconhecido. Sou fã incondicional, Guime Puleghini. Poxa, Guime, não tenho nem o que dizer. Esse depoimento vindo do Guime, que é, em primeiro lugar, é um gentleman, em segundo lugar, é um artista, é um exímio cantor e tem um bom gosto musical. Então, essa história de que eu conhecia quase 60 músicas foi fácil, porque nós temos o mesmo gosto musical. É. Então, se ele, de repente, ele me passa uma lista lá com 60 músicas, se é uma pessoa que não tem afinidade musical comigo, não conheceria nenhuma, né? Então, foi muito fácil, foi um prazer, foi uma honra participar desse projeto com o Guime. Espero que nós possamos tocar juntos de novo em breve, Guime. Obrigado, querido. Ô, Marcelo, me ajuda com uma coisa. Eu convidei o Guime para o programa. Ele falou, ah, quem sabe um dia. Né? Ah, não, eu vou. Pode ser que eu vou convencê-lo. Você pode fazer essa gentileza? Ele virá, pode deixar. Tudo isso é culpa da Lika Barberan, que está sempre unindo as pontas aqui. Bom, Lika, obrigado. Você quer me dar telefones de contato? Conservatório? Bom, acho que é mais melhor. Já falou, né? Quer falar mais uma vez? 4368-6369. 4368-6369. 4178-6159. 4178-6159. Marcelo, contato de novo, por favor. Pode ser? O e-mail é contato@marcelomanzano.com.br. E o telefone, se alguém quiser me contratar para um show, para uma festa, alguma coisa assim, 011-983-35-1777. Falar do Marcelo como pessoa e como artista completo que é, provoca em mim orgulho e satisfação. Ele é fiel naquilo que acredita e aprendeu a gostar com a influência dos pais. Sou sua tia e amo profundamente essa pessoa incrível. Quando a família está reunida, é uma alegria só. Não se esqueça de me avisar qual é a hora do programa. Já te avisei. Moro em Campo Grande e no dia 25 estarei aí. Fale com a mãe dele também, Amália.
sua irmã Leia e seu pai grande cantor Ovidio. Um abraço, Detinha Manzano. Ah, minha querida tia Detinha. Ela é outra pessoa que devia ter seguido carreira musical. É. Que tem uma sensibilidade incrível para a música. E eu acho que a gente pensa da mesma maneira. Nunca é tarde para se aprender música. Né? Eu acho que, infelizmente, no Brasil não é mais obrigatório a música na escola, que deveria ser. É um absurdo. Mas nunca é tarde. Então, minha tia, eu sempre digo para ela, volte a estudar um instrumento, volte a cantar, porque não tem remédio melhor para a alma e para o corpo do que a música. Tia, te amo. Um beijo. Detinho, eu fiz tudo o que você falou para eu fazer. Você viu, né? Marcelo, qual é a sua palavra favorita? Essa é fácil, né? Que música. Qual é a palavra que você menos gosta? Talvez inveja. O que te anima? Me anima o trabalho, os amigos. E o que te entristece? A falta de trabalho e a falta dos amigos. Que passa essa? Som ou ruído que você mais gosta? O som que eu mais gosto? Bom, eu entro na minha casa já ligo a música. É. Então, acho que o som que eu mais gosto é a música. E o som que eu menos gosto, que é difícil. Eu sou um sertão urbano que eu gosto até do barulho do trânsito. Então, acho que um ruído... Você gosta do som, gosta de som, ruído, né? De repente, o ruído... Aquela buzina em Fá, aquela outra... Já pensou. Qual a profissão diferente da sua você gostaria de ter? Olha, é difícil. Eu já tive uma profissão antes de ser músico e abandonei para ser músico. Mas eu acho que se eu não fosse músico, talvez eu gostasse de ser professor. E qual a profissão que você não gostaria de ter? Advogado. Justo que você estudou. E foi justamente o que eu estudei e abandonei. Viu como a Fernanda Montenegro tinha razão? Seu sonho? Meu sonho? Bom, eu acho que eu não tenho muito direito de escolher muita coisa, porque eu já venci, já consegui me impor como artista profissional, que esse era um sonho que eu tinha, então eu já realizei. Então, acho que o sonho que eu tenho agora é continuar podendo fazer música da maneira que eu acho que tem que ser feita, sem abrir mão, sem abdicar do meu gosto musical, eu acho que é isso. Tá vendo? Essa questão, isso é sucesso, né? O sucesso fica muito ligado a milhões, fotógrafos, paparazzis, blá, blá, blá. Isso é sucesso. Se o céu existe, o que você gostaria de ouvir de Deus quando chegasse lá? Não sei. Cante alguma coisa para mim. Esse é um pedido maravilhoso, né? E tenho certeza que você, cantando, faria parte realmente do céu. Obrigado. O Marcelo é um filho maravilhoso, amoroso, dedicado e muito atencioso e preocupado com os pais. Desde criança já demonstrava sua tendência musical. Acredito que seja uma influência paterna. Praticamente desenvolveu seu talento sozinho e com o tempo foi se aprimorando. Desejamos que continue sempre fazendo muito sucesso. Obrigado pela atenção e carinho com o nosso filho. Um grande abraço, Amália Manzano de Souza. Gente, fiquem com essa elegância, talento, sofisticação e tudo mais. Marcelo Manzano, e agradeço Rafael e Guilherme, agradeço a Irani, a Lica e nossos amigos que estão aqui. Boa noite e fiquem com um cara que um dia, encantando, vai ser muito bacana porque vai representar o céu. Muito obrigado. Então essa eu vou cantar para minha mãe, para o meu pai, que graças a eles eu tenho a música na alma. Feeling.
Stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I have a smile on my face. I walk down the lane with happy refrain and singing, just singing in the rain. Obrigado, Cosmo. Obrigado.